Estamos aqui terminando mais um CESP, 12º CSPO Online, treinamento para Product Owners. A K21 já formou, ao longo desses anos, mais de 6 mil pessoas na área de produto, né, no Brasil e no exterior. Eu queria ouvir depoimento aí de vocês. O que vocês acharam aí do treinamento? O que eu absorvi aqui de conteúdo, a conversa com os grupos reduzidos foi imensamente gratificante. Assim, o que eu estou levando de novidade, de conteúdo, de matéria para a vida profissional e para a vida pessoal também foi surpreendente. Então, o que eu achei incrível do curso foi que eu consegui realmente fazer a dinâmica. Apesar de ter a dinâmica que eu já tenho no trabalho, no dia a dia, fazer aqui com outras pessoas, sem uma inibição do trabalho, foi, tipo, incrível para mim. Bom, antes de tudo, obrigada pela passagem de conhecimento. Acho que eu não teria voltado aqui se eu não conhecesse o trabalho de vocês e se eu não fosse tão grata por tudo que eu aprendi lá do PagSeguro. E eu saí daqui bastante contente, bastante satisfeita com tudo que eu aprendi e muito ansiosa para botar em prática. O curso online também me surpreendeu. É o meu primeiro curso na K21 e eu amei. Para mim está sendo um pontapé também aqui o CSPO. Já até me inscrevi no treinamento de Scrum Master. Foi muito legal as amizades até que a gente fez. Teve gente que já me adicionou no LinkedIn. A dinâmica também do Zoom e tal, cara, A vocês entrega de montaram um esquema muito legal. Eu acho que a entrega de conteúdo aqui, ela foi fantástica. Eu estava com medo disso, né? De não conseguir absorver tudo que eu achava que fosse necessário. Então, me surpreendeu. Você fazer as atividades, né, da gente conseguir fazer as questões dos post-it, dos frameworks, a gente conseguir fazer, você conseguir direcionar as turmas reduzidas, eu achei formidável. Acho que você otimiza mais o tempo, né? Porque se você estivesse no presencial, até se juntar, virar cadeira, falar com as pessoas. Dessa forma, a gente consegue ser mais ágil de fato e absorver mais coisas, enfim, absorver mais conhecimento. Muito legal mesmo. E vou mudar a minha visão. Eu acho que eu vou investir em treinamentos online.